Então, galera, Nathan na área. Eu cheguei aqui em outra mansão aqui. Vou virar a câmera aqui. Se inscreva, curta, compartilha aí se gostou do conteúdo. Tá chovendo aqui, eu tô sem nenhum guarda-chuva. Olha o caminho da mansão. Deixa eu passar do outro lado da rua pra ter uma visão melhor. Olha o tamanho da mansão. Vou entrar lá pra ver como é que é. Já tô pisando em cima da grama aqui, que era pra eu ter passado por aqui. Olha o naipe da casa. Linda, né? Linda, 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 linda. Nosso construtor aí. A casa é um luxo. É uma mansão, né? Vamos ver quantos milhões vale. Uns 3 milhões. Então, eu entrei aqui. Vou ajeitar a câmera pra ver, pra pegar o melhor ângulo, né? Eu acho que em pé vai ficar melhor, né? Vai pegar de cima e embaixo. Olha aí, que maravilha. Olha que belezura. Olha aí. Garagem, claro, né? Uma mansão tem que ter garagem. Tô fazendo um basement aqui. Um basement, olha o tamanho do basement. Dá pra montar aqui um... Não é alto, né? Senão dá pra montar um salão de jogos, né? Ou uma sala de cinema. Mas com certeza deve ter. Olha esse carro aqui, luxo. Entrada da casa é luxo. Olha que maravilha. Olha que lindo. Olha. Olha que lindo. Olha que beleza. Lindo, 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 né? A casa vale só 4 milhões e 300 e 600, né? Falei errado. Olha que lindo. Que maravilha, né? Muito lindo. Olha a sala. Lindo. Muito lindo. Outra sala. Na verdade, uma sala é conjugada com a outra. Deixa eu subir aqui. Tem um quarto aqui. Não, isso aqui é lavanderia, né? Um closet. Você abre, a luz já acende. Um quarto. Closet aqui. Todos os quartos tem um banheiro. Acabamento. Tem vários quartos. Tem uma sacada aqui. Eu não vou abrir porque o vídeo vai ser bem rápido. Eu tenho vários trabalhos para fazer. E essa é a suíte, né? Eu tava procurando ela mesmo.
muito linda. Um closet aqui. É, minha suíte não tem banheiro, né? Mas tem uma banheira nesse quarto aqui. Aí eu não entendi, né? Na suíte ali era pra ter uma banheira. Mas é isso aí. A casa é muito linda. Eu acho que falta uma piscina ali também, né? Então eu vou nessa. Se inscreva, curta, compartilha. Deixe seu comentário aí. Tamo junto. Nata na área. E aí tem até um elevador aqui também, né? Vamos lá pro primeiro, né? É, mas eu acho que não tá funcionando não. Boy. Eu achei que eu ia ficar preso dentro dessa bagaça aí, hein? Coração de lua. Copiada, acompanhada dos gestos visuais e no Chilton de volta, fazendo toda a cena imaginária tão real e vívida quanto possível. Um dos homens presentes a essa conferência era um jovem corretor de títulos. Ele resolveu adotar a técnica de Gotham. Começou a ter conversas mentais imaginárias